Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula. Nessa aula eu trago para vocês a saia plissada Susana e eu espero que vocês gostem dela. É uma saia considerada fácil ela não tem muito segredo de ser executada. E para ela eu vou estar utilizando os seguintes materiais, ó. Vou estar utilizando tesoura para estar cortando e arrematando, né? Fita métrica, que é indispensável para quem vai fazer sob medidas, isqueiro, porque a linha que eu vou estar utilizando é uma linha de polipropileno. A agulha que eu vou estar utilizando é a agulha 2.25. E a linha que eu vou estar utilizando, pessoal, é a linha Fina Arte Seda, tá? Ela é 100% polipropileno, o Tex é 170. E as cores que eu escolhi são essas. Eu não tenho a embalagem delas aqui, mas são essas cores, tá? É o verde esmeralda, o salmão, tá? E o laranja. Pessoal, e eu vou fazer a minha peça com dois fios, tá? Vocês podem utilizar o material de preferência de vocês, não é porque eu estou usando esse material que vocês tenham que utilizar o mesmo. Podem utilizar contexto maior, contexto menor, não importa. Usem o que vocês têm em casa, ok? É o, é o que eu sempre venho falando para vocês. Então, como eu falei para vocês, eu vou fazer essa saia usando dois fios, porque eu quero um, um caimento mais encorpadinho, tá? Eu quero esse resultado na minha peça. Por esse motivo, eu vou estar tá utilizando dois fios dessa linha. As medidas que vocês vão precisar vai ser a medida da cintura, tá? Onde vai ser ali o cos da, da saia de vocês, tá? Então, essa medida da cintura e o comprimento da peça, ok? Vocês podem fazer aí no comprimento que vocês quiserem, mais curtinha maiorzinha, midi ou longa, tá, gente? Quem decide o tamanho é vocês. As cores também quem decide é vocês. usem aí a criatividade de vocês, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês. A gente vai trabalhar ela de comprido, tá? A gente vai trabalhar lá do cos para baixo, ok? Ou ir de baixo para cima, porque a carreira gira é de, de volta tá? A minha já tá bem adiantada, eu vou fazer só uma amostrinha para eu estar tá ensinando vocês, tá? Aqui, pessoal, é importante vocês escolherem uma cor que vocês vão usar na parte de cima. Vai ser a cor que vocês vão utilizar mais, tá? Então, essa a gente vai gastar um pouquinho mais de material nessa cor que vocês escolherem para cima. Ok? E aí, depois que vocês descobrirem aí o comprimento que vocês querem a peça de vocês, aí vocês determinarem quantos centímetros vocês vão fazer de cada cor, tá? No meu caso, olha, eu vou, vou mostrar aqui para vocês, eu fiz, ó, 33 centímetros do, da cor salmão, tá vendo? Então, eu fiz 17 centímetros aqui, ó, do laranja, tá? E 17 centímetros de verde. 17 centímetros de verde. Minha saia ficou aqui com um comprimento de 68 centímetros, mais ou menos. Era o que eu queria. Tá? Aí, vocês vão decidir aí qual vai ser o comprimento de vocês e fazer essa divisãozinha, tá? para ver aí quantos centímetros vocês vão jogar para essa parte de cima, que essa parte aqui é a parte de cima, tá? A parte aqui do cos, aqui é meu cos, tá vendo? Aqui é a parte mais de cima. E aí, as duas cores mais embaixo que vocês vão usar menos, tá? Aí, vocês podem fazer a divisão aí. Por exemplo, é, vamos supor, eu quero minha saia de 80 centímetros, tá? E vocês façam aí. Por exemplo, eu quero 35, cara, essa parte de cima, quero 35 centímetros. E aí o que sobrar vocês dividem nas outras duas cores, ok? Então façam essa divisãozinha logo no início para vocês determinarem quantos centímetros vai ser, tá bom? Aqui, pessoal, eu vou usar essas três cores, tá? Não nem vê se combina, tá? Eu só peguei a Anne, linha Anne, porque eu queria fazer a amostrinha para vocês com a linha mais grossinha e eu peguei o que eu já tinha aqui aberto, tá? Então, essas duas aqui é a Anne e essa daqui é Neon, OK? Da Círculo. É, então, eu vou fazer a minha amostra com essas cores. Por quê? Porque eu vou desmanchar. Se eu fizer com aquela linha, eu tô usando dois fios aí, dá o um maior trabalho para desmanchar, tá? Então, eu vou fazer com essas cores aqui, só a amostrinha de, pra vocês verem, tá? Aí, eu vou decidir. Essa cor aqui eu vou usar na parte de cima, e essas duas cores aqui na parte de baixo, ok? Essas cores, gente, eu não tenho mais a embalagem delas, tá? mas é eu é, acho que é um roxo essa daqui é um roxo um violeta e o bege e o verde acredito que é verde neon tá Pessoal, antes da gente começar aqui, eu quero estar tá pedindo vocês para vocês assistirem todos os comerciais que aparecem aí no vídeo, tá? Porque é dessa forma que vocês ajudam aqui, ajudam a tá mantendo isso aqui, a, tá, a eu tá trazendo conteúdo para vocês todos os dias no canal que eu tô me esforçando muito para tra estar trazendo conteúdo para vocês todos os dias, tá? Então eu peço, por favor, que vocês assistam todos os comerciais, que vocês deixem o like de vocês. Gente, isso é muito, muito importante e eu tô sempre falando nos inícios de vídeo, tá? É, compartilhem aí nos grupos com os amigos de vocês. Toda ajuda é bem-vinda, tá? É, comentem bastante embaixo, tá? Falem o que vocês acharam da aula. É, deem dicas de próximos vídeos, tá bom? Outra coisa, eu quero convidar vocês, quem puder e quem quiser, se tornar um membro aqui do canal para estar tá apoiando o meu trabalho, tá? O link eu vou deixar bem aqui embaixo na descrição para vocês só clicarem lá e já irem direto para o seja membro e seguirem todos os passinhos que eles vão passar lá para vocês. Então é isso, recados dados, então vamos para nossa aula. Então vamos lá, gente. Como eu falei para vocês, a gente vai trabalhar a peça de comprido, tá? A gente vai trabalhar dessa forma: ó. de cima para baixo, de baixo para cima, de cima para baixo, de baixo para cima. Ok? Então vamos lá. É, vocês peguem aí a cor que vai ser a cor de baixo, da parte de baixo de vocês, tá? Como eu falei para vocês, aqui vai ser só uma amostra. Eu vou desmanchar. O meu de verdade é aquele que eu já mostrei para vocês, tá? Então vamos lá. Aqui, como eu já fiz a minha continha, vocês também façam aí. É, descubram quantos centímetros vocês vão fazer de cada cor, tá? Minhas partes, as minhas duas cores de baixo, vai ser mais ou menos de 17 centímetros, ok? Então, essa vai ser a minha última cor, que é a cor lá de baixo mesmo. Eu vou fazer 17 centímetros com essa cor, tá? Então, vamos lá. Ó. Aqui, pessoal, é um cordãozinho de correntinhas normal, ok? Então, é um cordãozinho simples de correntinhas, ó, não precisa contar nem nada, ok? Então, vocês vão fazer até alcançar os centímetros que vocês precisam. No meu caso, 17 centímetros. Olha, eu vou fazer aqui. Vou continuar fazendo aqui até alcançar os 17 centímetros que eu preciso, medindo na fita, ok? Fiz aqui, pessoal, até alcançar os 17 centímetros, olha, que eu precisava, ok? Lembrando que cada um faça no seu tamanho, tá? Não é porque eu fiz esse tamanho que vocês tenham que fazer, ok? Cada um faça o seu. Agora vocês vão pegar a próxima cor, tá? A segunda cor de baixo. A minha próxima cor vai ser o roxo, tá? Aí, vocês peguem, se vocês quiserem dar um nozinho, pode dar, tá? Se não, só continua aqui, ó, as correntinhas, tá vendo? Peguei o meu roxo aqui só tô continuando aqui com minhas correntinhas, ó. Normal, tá vendo? Só troquei a linha e vou continuar. Aqui, percebe que a linha neon ela é mais, ela é mais grossa um pouquinho, mas não tem problema. Eu tô fazendo só uma amostra mesmo para vocês. Como eu falei para vocês, é com essa linha ficaria mais fácil de eu desmanchar do que com a que eu realmente utilizei, porque a que eu utilizei, eu tô utilizando dois fios, né? Aí ia dar um trabalho danado para me desmanchar depois e de separar esses fios. Olha só, a gente continua aqui, ó, com a outra cor. Até completar os 17 centímetros também. Lembrando que cada um faça no seu tamanho. Se vocês escolheram 20 centímetros, façam 20 centímetros de cada cor, tá? Dessas duas cores de baixo. Cada um tem que fazer no seu tamanho. Eu tô fazendo que o meu foi 17 centímetros também. Então, vou continuar aqui até completar os 17 centímetros, ok? Fiz aqui ó, os 17 centímetros na cor. É... Violeta, eu acho que é essa cor. Não sei, gente, que cor é essa. Sou péssima com cores. Agora vocês vão pegar a cor da parte de cima, tá? Que a gente vai usar mais. Que a gente vai fazer um tamanho maior. Aqui nessa parte de cima, eu vou fazer 33 centímetros, tá? Aí a gente vai fazer do mesmo jeitinho, ó. Continuando aqui, tá vendo? A gente pega a linha continuando. E vai, continua fazendo as correntinhas, Ok. Aí vocês vão fazer até alcançar o tamanho que vocês precisam. No meu caso, eu vou fazer 33 centímetros nessa cor, tá? Com esse bege. Aí vocês meçam na fita dessa forma, tá? Vou fazer aqui. Quando eu alcançar os 33 centímetros, eu volto com vocês. Prontinho, gente. Fiz aqui os 33 centímetros, ó, na cor bege. Olha. Aqui tá vendo 33 centímetros. E agora, pessoal, é a hora de vocês verem se tá realmente a peça do tamanho que vocês querem, tá? Vocês vão medir esse comprimento total e ver se é esse realmente comprimento ali, mais ou menos que vocês querem. Então, vamos medir esse comprimento total pra gente ver se realmente tá do tamanho que a gente quer, né? Olha, a minha, como eu falei para vocês, ficou mais ou menos no comprimento de 68 centímetros, ok? Então, aqui, ó, o meu tá dando mais ou menos 68 centímetros. É mais ou menos o tamanho que eu quero. Se caso vocês vão usar uma linha que o ponto de vocês cede, então, isso aí vocês têm que tirar um pouquinho, se caso vocês acharem que tenha necessidade, tá? Mas isso é só se. A, o, o ponto de vocês, na linha que vocês vão utilizar, ele cede, tá? Para vocês descobrirem, façam uma amostrinha e veja como vai comportar o ponto de vocês. Se caso ceder e vocês acharem que tem a necessidade de tirar um pouquinho, vocês tirem um pouquinho, tá? Essa é a hora. OK? Prestem bastante atenção nisso, tá, gente? Eu não vou falar, ah, vocês têm que tirar tanto, porque o ponto de vocês é diferente do meu, tá? O que dá certo para mim, não vai dar certo para vocês. Então façam uma mostrinha e veja como é que vai ficar o ponto de vocês, OK? É, na linha que eu utilizei o meu ponto não cede, então eu fiz exatamente no tamanho que eu queria. Se caso vocês quiserem, faça aqui mesmo nessa parte que a gente já iniciou, faça umas duas, três carreiras e mede em vocês, veja como vai ficar, ou coloque em um manequim, veja como é que vai ficar se é isso que vocês querem, tá bom? Eu sempre faço, falo para vocês fazerem isso. Experimentem, veja como vai ficar em vocês, OK? Então, pessoal, como eu falei para vocês que vocês escolhessem a cor aí que seria a da parte de cima, essa parte de cima que a gente já vai estar tá trabalhando o nosso cos, ok? Então, vamos lá. A nossa peça ela vai ser trabalhada toda com pontos baixos, pontos meio ponto, tá? E pontos altos e ponto alto duplo. Ela vai ser toda trabalhada dessa forma.